Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia, e hoje você vai conhecer a origem de Carol Danvers, a super-heroína Capitã Marvel. Carol Danvers surgiu pela primeira vez na revista Marvel Super Heroes número 13, mas sua história de origem só seria contada na revista Capitão Marvel número 18, e expandida na revista Marvel Legacy número 125, e na revista The Life of Captain Marvel. Já o codinome Capitã Marvel surgiria na revista Capitã Marvel número 1, de 2012. Carol Danvers era chefe de segurança da NASA, que acabou se tornando uma aliada do super-herói Capitão Marvel, um alienígena da raça Kree que protegia o nosso mundo. Juntos, os dois se envolveram em diversas aventuras, até Carol acabar sendo capturada pelo vilão Yon Rogg, um ex-coronel da Armada Kree. Para salvar sua aliada, o Capitão Marvel foi até a sua localização e descobriu que o vilão estava dando vida a uma arma Kree superpoderosa chamada Psych Magnetron, que poderia transformar pensamentos em realidade. O herói começa uma intensa luta contra o vilão, que termina com a destruição do Psych Magnetron. Entretanto, ao ser destruída, a máquina liberou um assustador nível de energia próximo a Carol Danvers, levando a nossa personagem a entrar em coma. Após um período no hospital se recuperando, Carol voltou a ser a chefe de segurança da NASA, mas por ter falhado em capturar o Capitão Marvel, ela passou a ser vista com desconfiança por todos, fazendo com que ela decidisse deixar a organização e tomar outros rumos. Vivendo agora uma vida de civil, Carol foi contratada como colunista do Clarim Diário, o jornal de J.J. Jameson, o editor que acha o Homem-Aranha uma ameaça, sendo contratada para escrever sobre uma misteriosa heroína chamada Miss Marvel. Investigando a personagem, Carol acabou descobrindo que ela própria era a Miss Marvel, assumindo a identidade heróica enquanto sofria alguns surtos, revelando que a explosão do Psych Magnetron fez com que ela desenvolvesse duas personalidades e um peculiar superpoder, chamado Sétimo Sentido, que mostrava ameaças em potencial à Terra e à heroína. Destinada a proteger seu país, Carol decide se tornar uma super-heroína, adotando o codinome de Miss Marvel e um uniforme semelhante ao do herói alienígena. Você, Miss Marvel, deseja me enfrentar de novo? Não vai terminar melhor que antes. Porém, Carol logo decidiu se emancipar e criou um novo traje para se desligar um pouco da figura do Capitão Marvel, conforme mostrada na revista Miss Marvel número 20. Como Miss Marvel, Carol não utilizava 100% de seu potencial, lutando contra pequenas ameaças como o supervilão Escorpião e o supervilão Tubarão Tigre. Mas isso mudaria quando Vanda Maximoff utilizasse seus poderes para criar uma nova realidade em que não existissem mais mutantes, dando origem à saga Dinastia M. Nessa revista, Carol Danvers utilizava todo o seu poder e era reconhecida por todos como a maior heroína da Terra. Isso mexeu bastante com a nossa personagem, fazendo com que ela decidisse fazer a mesma coisa quando voltasse à sua realidade original. Assim, ela passaria a enfrentar sérias ameaças, como o Homem Absorvente, que conseguiu derrotar com a ajuda do Capitão América. Após a luta, o Capitão sugeriu para que a nossa personagem mudasse de codinome, abandonando de vez o nome de Miss Marvel para se tornar a Capitã Marvel. Ao invés de aceitar a sugestão, a heroína se nega a usar esse nome, e para entendermos os motivos, temos que voltar no passado da Marvel. Não, não esse é o passado, e sim o dia em que o Capitão Marvel morreu. Isso aconteceu, pois durante uma batalha contra o vilão Nitro, o Capitão inalou um gás cancerígeno chamado Componente 13, e assim, em pouco tempo, acabou falecendo. A morte do Capitão Marvel foi um dos eventos mais comoventes dos quadrinhos, com todos os heróis da Marvel se reunindo para dar o seu último adeus ao herói. Por respeito ao Capitão, Carol decidiu não utilizar o seu nome, mas convencida que o utilizando estaria continuando seu legado e o homenageando, ela decidiu abandonar a identidade de Miss Marvel de vez para se tornar a Capitã Marvel. Try to keep up.
Com o passar dos anos, seria explicado como Kero sobreviveu à explosão do Psyche Magnetron e como conseguiu absorver uma parte da energia liberada, conforme mostrado na minissérie The Life of Captain Marvel. Nessas revistas, seria revelado que Kero era metade humana e metade alienígena, já que sua mãe era uma poderosa alienígena da raça Kree chamada Mariel, que acabou caindo em nosso planeta após a explosão de sua nave. Caindo no oceano, Mariel foi resgatada pelo fuzileiro Joe Danvers, com quem desenvolveria um longo relacionamento amoroso. Da união de uma guerreira Kree com um humano, surge Kar-El, que na Terra passaria a receber o nome de Carol, Carol Danvers. Como Capitã Marvel, Carol conseguiu todo o seu reconhecimento, se tornando inclusive a líder de uma nova formação da Tropa Alpha, quando os heróis foram promovidos para se tornarem a primeira linha de defesa da Terra no espaço. Para você que não conhece, a Tropa Alpha era originalmente um grupo de heróis do governo canadense, que no passado contou com Wolverine em sua formação. Além da Tropa Alpha, Carol também passou a integrar a equipe conhecida como os Ultimates, que atuava como uma força preventiva de ameaças à Terra, para proteger o nosso mundo de um novo ataque. Assumindo o posto de maior super-heroína da Terra, a Capitã acabou conhecendo James Rhodes, o Máquina de Combate, e desenvolveu um relacionamento amoroso com o herói. O romance teria fim durante a Segunda Guerra Civil dos quadrinhos, quando, atuando ao lado dos Ultimates, o Máquina de Combate acabou aparentemente falecendo em combate com o poderoso Thanos. Sendo uma das personagens mais poderosas dos quadrinhos, a Capitã Marvel tem super força, super resistência, pode soltar rajadas de energia, voar, e isso sem contar do seu poder precognitivo chamado Sétimo Sentido, que mostra ameaças em potencial à heroína e à Terra. E aí, mais alguém? Aparecendo em diversas mídias, a Capitã Marvel está presente no desenho Vingadores, Heróis Unidos. Tem coisas importantes em jogo. O que quer que esteja fazendo, Capitão Rogers, pode parar. Sei exatamente o que estamos fazendo, e até hoje eu poderia jurar que você estaria do nosso lado. E no filme Capitã Marvel de 2019. I'm gonna end it. Não deixa de conferir a nossa origem de Carol Danvers como Miss Marvel, ou assista a nossa origem do Capitão Marvel, o super-herói alienígena da raça Kree. Para mais origens, se inscreva em nosso canal e se torne você também um herói de hoje. Rescata Flash!